Olá. Opa. Aí. Aí, Ó. Aí, mamãe aí. Aí, mamãe. Aí, ó, aqui, Pedro, essa daqui é boa. Esse milho é passar amanhã, ou cozinhar. Passar é pra cozinhar, é pra Fazer canjica. canjica, no vale já tá lá se preparando pra mexer Na a canjica, né? Canjica. É o... Mas aqui nós vamos amassar onde? Mas se o fogo ali não tá aceso, nós vamos amassar onde mesmo aí? É na fogueira, não já tá acendendo não? Fogueira, já, gente, ó. É, nós estávamos Fogueira fazendo de São show. Pedro, São Paulo. Nós estávamos fazendo show na Bahia e o papai resolveu deixar para fazer a fogueira depois que nós chegássemos aqui, né? E aí nós estamos nós aqui agora. Aí não poderia faltar um milhozinho verde, né? Fogueira Milhozinho aqui. assado. São João e São Pedro. E papai é Pedro, não? Tudo aí lá. A de São João. Ele fez, mãe, na de São João ele fez. É as duas juntas ali. Nada que aí a madeira É tá as duas aí. juntas. É, as duas Essa juntas, é as né? duas juntas. Pronto. Duas em A uma. madeira ele tirou pra duas. Duas em uma, então tá bom. Daqui a pouco nós vamos comer milho assado até umas horas. É, mãe. Show de bola. Olha, as espigas são Só falta pequenas, né? sem ajuda. Ajuda. É isso aí, até daqui a pouco.